E a Polícia Civil de Rio Preto desencadeou hoje a segunda fase da Operação Miqueias, que investiga uma organização criminosa suspeita de aplicar golpes na internet. A Joyce Cremonese está acompanhando esse caso ao vivo, traz as informações para a gente dessa operação. Oi, Joyce, bom dia. Bom dia, Jéssica. Um ótimo dia para todo mundo que nos acompanha. Essa operação foi deflagrada nessa madrugada, né, em Cuiabá, no Mato Grosso, com o apoio da Polícia do Estado. E o objetivo, então, era encontrar aí esses alvos, né, esses integrantes dessa organização criminosa que suspeita-se que eles aplicavam golpes aí, utilizando a internet, redes sociais. Quem nunca ouviu falar daquele golpe, né, Joyce? Né, Jéssica? Que a gente entra, por exemplo, ali no nosso Instagram, né, e vê ali um perfil pedindo uma ajuda, vendendo um produto num preço muito barato. E a gente, às vezes, acaba ajudando, mas, na verdade, se trata de um golpe. Nós conversamos com o delegado responsável aí por essa investigação e ele, inclusive, Jéssica, orientou a população a denunciar, já que muitas vítimas são aqui da região noroeste do estado. Vamos ver o que ele diz. Na primeira etapa, nós cumprimos mandados de busca. Para quê? Para angariar provas, para que nós possamos, tivemos condições de chegar a essa segunda etapa, que são as prisões. A primeira etapa, nós prendemos vários telefones celulares, cartões, números de contas, que isso nos possibilitou ligar uma pessoa a outra, o que cada um dessa organização fazia. Com essa primeira fase, possibilitou agora a prisão. Depois da prisão, nós vamos encerrar o inquérito policial e vamos encaminhá-lo à justiça para que eles possam sofrer a punição que todos nós da sociedade esperamos. Isso mesmo, e essa primeira parte da Operação Miqueias foi deflagrada, então, ali no mês de abril, né, foi feito ali todo um levantamento para identificar essas pessoas, né, e para você que talvez foi alvo aí de algum golpe parecido, a orientação, então, é procurar a delegacia. Muitas vezes a gente tem ali os prints, né, dessas conversas, pedido de dinheiro, que muitas vezes chega, inclusive, pelas nossas redes sociais, WhatsApp, também é muito importante. Vamos ver as orientações do delegado. Então, quando houver algum pedido, algo que saia da normalidade, por gentileza, desconfiem. Desconfiem, procurem ter uma cautela e não já façam os depósitos de supetão, assim, sem pensar duas vezes. Converse com outras pessoas, se tiver dúvida, liguem para a polícia. Converse com outras pessoas também para ver se consegue localizar essa suposta pessoa vítima que está pedindo esse dinheiro conhecido, não é? Então, eu acho que a cautela, em primeiro lugar, já seria um grande passo para evitar esse tipo de golpe. Nessa operação, nessa segunda etapa que foi deflagrada nessa madrugada, foram cumpridos 9 mandados de prisão preventiva e outros 4 alvos ainda estão sendo procurados ali em Cuiabá, no Mato Grosso, pela polícia, Jéssica. Então, ou seja, os trabalhos continuam e a gente segue acompanhando esse caso. Se tiver mais prisões, apreensões, a gente vai trazendo para você aí de casa ficar bem informado. Obrigada, Joyce, bom trabalho.